Boa noite, Cristiane, Márcia, todos vocês que já estão assistindo aí. Gi Souza. E todos vocês que já estão assistindo aí no ar, né? Bom, nós hoje vamos começar respondendo uma série de perguntas. Na realidade, questionamentos que estão se repetindo, né? Alguns eu vou deixar para responder na outra quarta-feira, ou então fazer vídeos específicos, porque são casos que estão aparecendo não é que sejam difíceis, mas casos muito complexos e que nós precisamos tomar muito cuidado. Vamos falar logo de um deles, porque é urgente. Não sei se vocês viram, essa semana apareceu num vídeo que foi postado nas redes sociais, né? Um casal com uma menininha num supermercado, parece que era da rede Assaí. E houve um princípio de incêndio, realmente, quase que a coisa foi braba lá na. Oi, Márcia, de Novo Horizonte, certo? A terra já me adotou e eu já adotei a terra de vocês, certo? Brevemente, ano que vem, estarei aí de novo, se Deus quiser. Aí em Pixuna do Pará, Novo Horizonte, etc. Bom, nesse supermercado da rede Assaí, parece. Então, esse casal e essa menininha de seus 10 anos, por aí, 11 anos. Então, as câmeras de segurança pegam ela tranquilamente, pegando um fósforo, a caixa de fósforo, acendendo um fósforo e colocando no local do álcool gel. Olha e tal, e sai pulando e tal, volta para os pais e fica pulando de vez em quando, olha para trás, para verificar se já está pegando fogo. Até que chega uma determinada hora que pega fogo no álcool gel, ninguém consegue apagar o incêndio logo de cara, fica muito difícil, porque é álcool, né? E o primeiro extintor, ou a pessoa não sabia usar, ou estava descarregada, eu sei que não conseguiram usar o primeiro extintor, e com isso o fogo tomou conta de toda aquela área do supermercado. Depois apagaram, ainda bem que não houve nenhuma tragédia. Mas a menininha e os pais estavam lá assistindo. Ou seja, o que que é isso? Não é que isso seja uma coisa comum. Não, existe alguma coisa nessa menina que precisa ser averiguada. Pode ter sido um simples senso de curiosidade, pode, não há dúvida, sem medir as consequências, ou pode ser já indícios de uma psicopatia existente ali. É difícil, antigamente nós não víamos isso com muita facilidade, né? Mas hoje nós estamos vendo isso com muita facilidade. Ou seja, está havendo uma incidência de problemas psicológicos graves e inclusive sintomas de psicopatia em crianças muito novas. Então, isso é para nós ficarmos atentos, observarmos dentro das escolas, etc. E como eu já tenho comentado em todas as escolas, em todos os estados do país que eu tenho visitado, é importante que as escolas de educação infantil tenham câmeras. Porque hoje não é muito caro. E é importantíssimo. Oi, Zélia, de Pixuna do Pará também. Então é muito importante que as câmeras sejam instaladas. Por quê? Porque uma coisa dessas, nós temos que comprovar que há uma tendência a uma psicopatia, uma coisa qualquer, para iniciar um tratamento o mais rápido possível. Então, uma das coisas que aconteceu agora, amigos meus, ex-alunos comentando, foi sobre uma menina que está muito agressiva, inclusive disse claramente que vai levar a faca para matar os professores todos na creche. Então, óbvio que ela pode ter ouvido isso repetido, mas nós não podemos descartar a possibilidade de já existir uma personalidade mal formada ali naquela menina. Então, a primeira coisa que nós temos que ver é, logicamente, um tratamento psicológico, para que o psicólogo possa identificar, tente identificar alguma coisa. É importante que a escola, professores, etc., indiquem. Solicitem o um encaminhamento para um psicólogo e mandem um relatório das observações realizadas na escola. Isso é muito importante, porque nós temos que
impedir a tempo que essa coisa se prolifere, certo? Então é muito importante isso. E esse caso eu já respondi, mas eu estou falando aqui de novo para que a gente possa estar atento a essas coisas todas. Então, nós temos visto, eu tenho recebido comentários de vários casos semelhantes, de pessoas que estão espantadas com crianças muito novas e com comportamentos bastante estranhos. Muitas vezes essas crianças surpreendem pela inteligência, né? E aí os pais chegam: ah, meu filho é superdotado, superdotado, superdotado. Tudo bem, várias crianças hoje apresentam sintomas de inteligência superior às crianças de antes. Nós sabemos disso, que à medida que o tempo passa, nós estamos vendo as crianças muito mais inteligentes já nascerem como se já tivessem todo o conhecimento do mundo. Obviamente, é um novo tipo de gente que está vindo, mas junto com essa inteligência superior, junto com tudo isso, elas estão vindo também muito inquietas, muito mais inquietas do que antes. E estão vindo também com características que nós acabamos rotulando como hiperatividade, coisas assim. Devemos tomar muito cuidado com isso. Agora, o perigoso mesmo é quando existe perversidade no comportamento da criança. A perversidade pode indicar algumas coisas perigosas mesmo. Então, temos que estar bastante atento. Então, eu já pedi, quem tiver casos semelhantes, relate para mim pelo e-mail, né, robertoanderson@gmail.com. Ou até pelo WhatsApp, por aqui mesmo, né? Pelo Face, etc. E pelo YouTube, já que a nossa live todo dia seguinte, ela já está como um dos nossos vídeos no YouTube, para que a gente possa então conversar sobre o assunto, né? Antes, o Yara. Boa noite, Yara Maria. Hoje nós vamos comentar sobre uma dúvida mais intensamente chegou. Eu aproveito para solicitar a vocês que mandem suas dúvidas também, porque muita gente disse: você responde todo mundo e não responde a mim. Assim, aí eu fui verificar, não tinha pergunta. Então mande a sua dúvida, seu questionamento, sua pergunta, para que eu possa então incluir no nosso papo das quartas-feiras, tá? Eu lembro que nós estaremos essa semana, quer dizer, semana não, no próximo mês. Nós estamos em outubro, 24 de outubro. Então, a nossa primeiro curso que nós teremos a partir de agora será Metodologia Inclusiva, o curso de capacitação sobre metodologias inclusivas, lá em Passo Fundo, no Rio Grande do Sul. Nós teremos esse curso no dia 10 ou no dia 11 de novembro e será no IFIB, o Instituto Superior de Filosofia Berthier. As inscrições são com a professora Elisângela, que é quem está coordenando todos os nossos cursos, palestras, etc., lá em Passo Fundo, no Rio Grande do Sul. Está aí o telefone dela, 54 é o DDD 991570916, tá? Então, esse é o nosso próximo curso, que será Metodologias de Inclusão. Esse curso de metodologia, por coincidência, vai falar sobre o assunto que foi mais perguntado para mim durante essa semana, tá? Então, o que que nós tivemos de dúvidas, questionamentos, etc.? Foi sobre metodologia de sala de aula, a parte prática disso. Por quê? Porque todo mundo está indo para palestras, cursos, etc., de diversas pessoas. Não estou falando mal dessas pessoas, mas estão abordando teorias, filosofias, etc., e não estou falando da prática. Então, nós precisamos saber a prática da inclusão, como o professor pode se virar numa sala de aula para dar certo. Então, como essa foi a maior dúvida, vamos conversar um pouquinho sobre isso, tá? A ideia é a seguinte: digamos que você está numa escola, numa sala de aula comum. E quando nós observamos as salas de aulas comuns da maioria dos colégios, o que que nós vemos? Desde aquele colégio com menos recurso até aquele com muito mais recurso. A única diferença vai estar nesses recursos. Entre eles, o quê? Lousas eletrônicas, computadores para todos os alunos, laboratórios especiais, etc. Mas a metodologia da sala de aula, entretanto, continua com
mesmo com todos os recursos, continua sendo a mesma de 100 anos atrás. Ou seja, aquela que alcança o grupo como um todo, como se todos tivessem a mesma capacidade cognitiva e o mesmo nível intelectual. E nunca alcança o aluno na sua individualidade. É impressionante como eu cheguei a ouvir de dos coordenadores de alguns desses grandes colégios a seguinte frase: essa menina não pode ser matriculada aqui porque somos um colégio sócio-interacionista e ela não conseguirá acompanhar o nível da turma. Aí eu parei e imaginei, meu Deus do céu, o que será essa tal dessa sócio-interacionismo? Porque até hoje, tudo que eu estudei de metodologias, de tipos de educação, etc., de Vygotsky, de Piaget, de Ferreiro, de todas, nenhuma delas diz que os alunos têm que ser vistos como um padrão. Pelo contrário. Mas, como ela disse que no colégio dela, que é sócio-interacionista, só pode ter aluno do padrão, no mesmo padrão, é com ela. Ou seja, isso significa o quê? Para esses colégios, que eles querem receber o aluno pronto, preparado para acompanhar o ritmo que seus professores darão nas aulas. Visando conseguir o quê? Visando conseguir uma ótima capacidade de memorização para que o colégio alcance o grau de excelência em aprovação nos vestibulares. Aí no ano seguinte, os pais veem aquilo, esse colégio é o que mais aprova no vestibular e matricula o filho lá. Se vira, pega uma mensalidade imensa e matricula o seu filho lá. Bom, logicamente esses colégios. Para esses colégios, alunos fora do padrão não vão ser aceitos, caso seja detectado por ocasião da matrícula, né? Ou então, se não for detectado na matrícula, eles vão ser excluídos, por meio de avaliações frequentes em nível acima da média, sem que haja qualquer preocupação em relação às dificuldades de cada um. Isso não existe. E o mais interessante é que os pais dos alunos com dificuldade vão ser orientados, estão sendo orientados a procurar professor particular fora da escola. Para quê? Para evitar, pai, é para evitar que seu filho perca de ano. Arranje um professor particular para ele, senão ele não vai acompanhar o nível da turma. Ele tem que acompanhar o nível da turma. Então, os colégios passam para os pais essa responsabilidade que não deveria ser deles. E o pior, esses pais, porque investiram altas somas nesses colégios, né, acabam culpando seus próprios filhos e baixando a sua autoestima. O que que vai acontecer? Vai aumentar ainda mais as dificuldades do filho, que mais cedo ou mais tarde eles mesmos vão se excluir. Eles vão ser auto-excluídos. É impressionante isso que está acontecendo. Oi, Nanda. Oi, Sandra Bonfim. Tá, tô vendo vocês agora aqui. Agora, as coisas não ficam apenas nisso. Isso já é ruim, tá? Mas as coisas vão mais além. Entre esses alunos padrão, digamos assim, que se formam nessas escolas, muitos conseguiram manter o ritmo por meio de um esforço sobrenatural, aprendendo a decorar assuntos de forma pesada, virando à noite, utilizando meios mnemônicos artisticamente ensinados pelos professores. Isso tudo vai fazer o quê? Isso constrói nesses alunos uma boa facilidade para decorar assunto, incluindo contas matemáticas, visando sempre uma boa pontuação nos vestibulares. É a única coisa que interessa. Agora, sempre há entre os alunos de qualquer escola aqueles que já vêm bem preparados de casa e que, apesar do ritmo dessas escolas ou da característica pedagógica de qualquer outra, eles conseguem manter uma metodologia de estudo voltada para a aprendizagem real, voltada para a pesquisa, voltada para desenvolver interesse para os assuntos, e que vai construindo ao longo do tempo uma bagagem intelectual de verdade, invejável, e uma capacidade criativa que, lógico, é o que vai fazer a diferença no mercado de trabalho futuro. Mas esses alunos já vêm preparados de casa, tá? Não foram formados nessa escola. Eles estão nessa escola como podem estar em qualquer outra escola. Então, nós temos o aluno padrão dessas escolas voltadas para vestibular, que vão até passar nos concursos, mas vão ser excluídos mais tarde no mercado de trabalho. Por quê?
total incapacidade criativa, já que a sua bagagem é apenas de memória temporária. Agora, temos esse aluno já preparado, que vem de casa, assim, com método de aprendizagem própria, estímulo da família, incentivo para pesquisas. Esses, independentemente da escola em que tiver, ele será sempre um sucesso futuro. Mesmo que as suas notas nem sempre sejam melhores que as dos alunos decorebas, tá? E temos, pior de tudo, é que nós temos o aluno com dificuldades reais de aprendizagem, sejam elas por falta de interesse ou estímulo, sejam por problemas neuropsíquicos, seja por problemas psicológicos ou bloqueios emocionais. Esses vão ser excluídos. Mas não vão ser excluídos só dessa escola. Eles vão ser excluídos também das demais escolas onde o método de ensino vise o ensino em si, mas não a aprendizagem individual real de cada aluno. Ou seja, é complicado, né? É muito complicado porque isso nós estamos vendo o tempo todo acontecer. Então vamos ver o seguinte: para ajudar as pessoas que estão com dúvidas em relação a isso, vamos dar uma olhadinha no seguinte. Para que serve a avaliação? Isso é importante para os professores, isso é importante para os pais, isso é importante para os alunos. Para que serve uma avaliação? Em primeiro lugar, a avaliação deve servir para indicar para os docentes, ou seja, para os professores e para os alunos, se o processo de aprendizagem está ocorrendo de forma correta. Ou seja, a avaliação serve para dar um alarme para todo mundo, para o aluno, para o professor, para os pais. Não, a aprendizagem não está ocorrendo, alguma coisa está acontecendo, vamos verificar. É para isso que serve a avaliação, não é para passar ou reprovar. Ou melhor, não deveria ser. Deveria ser apenas para dar o alarme. E todo mundo tomar providência para corrigir as falhas. Essa é a única finalidade que eu entendo de avaliação. Agora, vamos analisar bem e com cuidado. Para que essa indicação possa ser bem aproveitada em seus objetivos principais, tá? O processo avaliativo deve ser como? Uma vez a cada unidade? Lógico que não. Isso não vai adiantar nada. O processo avaliativo tem que ser contínuo, realizado no dia a dia educacional, pelos mais diversos meios, incluindo observação da participação nos assuntos discutidos em aula, observação na realização de trabalhos, provocação de discussões e debates, provocação de questionamentos, solicitação de opiniões sobre o tema e, principalmente, também testes e provas. Muitos alunos são muito inibidos. Então, eles só serão observados quando fizerem um teste, uma prova, uma redação, um trabalho escrito, etc. E no oral podem ter problemas, né? Isso é comum, nós temos que respeitar, certo? Respeitar esses alunos. Bom, no caso de realização de testes e provas, esses deverão ser aplicados sempre que se complete um assunto bem definido. Ou seja, é importante que a gente esteja fazendo a avaliação constante. Acabou um assunto, ou estamos no meio do assunto, achamos que já dá para fazer uma verificação se está indo bem ou não, faz uma provinha, faz um questionário, faz um questionamento, tá? Ou seja, no ensino fundamental, isso aí dá a cada 2 semanas tem um capítulo, pode fazer isso, né? Mais ou menos isso. Às vezes no ensino médio, cada capítulo é 1 semana. Ou seja, nunca deixar de verificar se está havendo aprendizagem. Isso é importantíssimo, verificar sempre. Assim, vai haver sempre espaço para que um assunto que não está sendo bem entendido seja esclarecido. E a gente prepara o aluno para o entendimento dos assuntos que vem depois. Então, isso é importantíssimo nós estarmos atentos a esse detalhe, tá? Se a gente acaba um assunto e deixa para avaliar se esse assunto foi bem aprendido daqui a 3 semanas ou durante a semana de prova, não adianta nada. Por quê? Porque esses alunos não vão estudar diariamente. Eles vão deixar para estudar tudo na véspera da prova. Isso não causa, não provoca aprendizagem nenhuma. Isso provoca um desenvolvimento muito bom da memória temporária. E o nome diz temporária. Significa nunca vai aprender.
sempre vai decorar. Semana de prova, ou até simulados, etc., são até válidos, mas para treinamento do estado emocional que eles vão ter que enfrentar num dia de um exame vestibular, de um Enem, coisas assim. Mas não para uma avaliação correta do dia a dia. Agora vamos ver o seguinte: você fez as avaliações da maneira que você quis, contínuo, etc. Como você entende o resultado das avaliações? Bom, costuma-se dizer que quando a maioria dos alunos de uma turma não alcança a média esperada em uma prova, um teste ou coisa assim, que o processo de ensino não foi correto e que o professor deve rever suas técnicas e metodologias. Certíssimo. Tá? Só tem uma coisa. Certíssimo, mas isso faz com que o professor só vá rever seus métodos quando uma maioria fracassa nas avaliações. Tá? Quando uma minoria fracassa, ele se considera livre para não rever seu método. Por quê? Porque o que o senso comum diz é que só quando a maioria é reprovada, tem que rever. Tá? Se a maioria teve êxito, é comum considerar que os que não alcançaram a média são inaptos, desestimulados, relaxados, desinteressados, etc. E a gente deixa eles lá para eles serem excluídos. Então, esse é um erro. E, aliás, esse é um dos maiores erros do processo avaliativo atual. Mesmo que apenas um aluno de uma turma tenha resultado insatisfatório, nós devemos proceder a uma análise minuciosa para encontrar as razões desse fracasso. Eu acho importantíssimo nós estarmos atentos a esse detalhe. A menos que a escola adote o processo de exclusão dos alunos que estejam fora do padrão, que aliás é um procedimento muito comum, né? Deve-se o quê? Envidar todos os esforços para descobrir as causas e tentar reverter os resultados futuros, incluindo o possível encaminhamento para um atendimento especializado. Muitas vezes está havendo algum problema emocional, psíquico, neuropsíquico, sei lá, um bloqueio qualquer, ou às vezes é uma doença mesmo, um transtorno, uma síndrome, né? As análises necessitam muitas vezes, e é importante, do contato com as famílias, para que a gente se certifique de que estão sendo dadas as devidas condições para o estudo individual em casa. E se esse estudo está sendo realizado da forma apropriada. Por isso que eu acho importantíssimo nós estarmos sempre atentos ao treinamento parental. Deixa eu ver o que que Wanderson, no ensino médio tem muitos assuntos em cima. O tempo é complicado para administrar. Como fazer para se organizar melhor e não se atrapalhar com os diversos assuntos das diversas matérias? Sim, Wanderson, eu acho importantíssima a sua pergunta, que é simplesmente criar uma rotina de estudo diária. Todas as vezes que nós perdemos uma tarde de estudo, no caso você que é do IUP, é a sua aula é de manhã. Cada vez que você usa o período da tarde para qualquer coisa que não seja o estudo da matéria que foi feita de manhã, tá? Óbvio, isso vai acumular e vai ser muito difícil recuperar. Por isso que o ideal para quem está, principalmente você no ensino médio, é todas as tardes, se dedicar ao estudo de daqueles assuntos que estão sendo dados naquela semana pela manhã, naquele dia, né, que foi dado naquele dia. Como cada dia tem um certo número de aulas, aquelas aulas só daquelas matérias. E com isso não vai haver atrapalhação. Agora, o problema é que a maioria dos alunos, a maioria de vocês, está. Não só vocês, mas os próprios pais e os adultos em geral também estão amarrados a uma coisa chamada rede social. Então é importante a gente usar as redes sociais em momentos adequados, como esse agora, que nós estamos batendo um papo pelas redes sociais, né? Mas durante a hora que você está estudando, desliga. Depois liga, vê quem falou, etc. Verifica se tem alguém que vai bater um papo com você, se vai ter uma transmissão como essa que a gente está fazendo, que é uma vez só por semana, às quartas-feiras, às 9 da noite. Então, é importante nós nos livrarmos disso. Eu digo isso porque, como eu, por exemplo, tenho que estar em contato com as redes sociais direto, porque praticamente todos os contatos, perguntas, dúvidas, questionamentos vêm pelas redes, elas ficam ligadas. Mas ficam ligados só para eu saber que está chegando alguma mensagem. E
A hora de eu ver as mensagens vão ser as horas dos intervalos do meu estudo, da minha preparação de palestras, etc., e dos livros que eu estou escrevendo. Então, isso significa até um pouco ruim, porque muita gente chega para mim, já que o computador ficou ligado, aliás, o celular ficou ligado, mas eu não estou ligado, quem está ligado é ele. Então, o que que acontece? Vários amigos meus, principalmente os adolescentes, né, que adulto não faz isso, mas meus amigos adolescentes, reclamam: pô, Roberto, você me deixou no vácuo. É o jeito, porque não é que eu deixei no vácuo. Quem deixou você no vácuo foi o computador, foi o celular. Porque é ele quem está ligado, eu não, eu estou fazendo outra coisa aqui. Mas no momento adequado eu vou olhar lá e vou tirar você do vácuo. Então faça isso também. Deixe seus colegas no vácuo, porque naquele momento é o momento de você não atrasar a construção do seu conhecimento. Então isso que Wanderson perguntou é importante, porque é exatamente estudando todos os dias o assunto que foi dado naquele dia que nós estaremos construindo a nossa memória consolidada, que é a memória definitiva, para sempre. Se nós formos estudar na véspera dos testes, na véspera das provas, nós estaremos apenas estimulando a nossa memória temporária, ou seja, não vai haver aprendizagem. Então nós estaremos cometendo uma burrice. Entendeu? Esse é o detalhe. Ok, Wanderson? Então agora vamos ver o seguinte. Quando a gente viu que aquele aluno está com dificuldade, não alcançou a média, tá? Então nós vamos verificar o quê? Se está havendo negligência ou não, etc. Vamos verificar se a rotina desse aluno está compatível com a aprendizagem normal. Que muitas vezes o cara está com dificuldade, está até com sono em sala de aula. E quando a gente vai verificar, aliás, até dificuldade de raciocínio, quando você vai verificar, ele estava jogando até 1 hora da manhã. Dormiu 2, 3, 4 horas por noite só. Isso significa não há aprendizagem. Não tem como. A pessoa que vai dormir pouco e vai ficar jogando até depois de 10 horas da noite, depois de 10 horas da noite, veja só. Não vai ter aprendizagem real, não. Vai ficar com problema de memória, lógico, para todo mundo isso serve. Lógico, as pessoas que estão estudando à noite em faculdade vão ter essa dificuldade. E tem. Porque elas são obrigadas a dormir mais tarde. Então, toda vez que a gente vai dormir tarde, muito tarde, o nosso cérebro tem uma dificuldade muito grande, mas muito grande mesmo, ok? De garantir a aprendizagem real. Sim. Sim, Wander, se você deixar Thiago no vácuo, ele te mata, né? Não, não mata não. Deixa ele no vácuo e depois a gente acerta isso lá no colégio. Ok? Então, esse é o detalhe. Ou seja, nós precisamos observar o porquê do aluno não estar indo bem. Se por acaso ele não tem nada de preguiça nem nada, ele apenas está com dificuldade mesmo, atendimento psicopedagógico. A psicopedagogia é para isso, é para verificar as dificuldades de aprendizagem que o aluno está tendo. Então, são dificuldades psicológicas e pedagógicas. Por isso que foi criada a psicopedagogia, porque o psicólogo não entende pedagogia e o pedagogo não entende psicologia. A psicopedagogia junta os conhecimentos básicos da psicologia e da pedagogia para poder entender as dificuldades de aprendizagem da pessoa ligados à sua psique. É exatamente isso, certo? Então, por isso. Então, nesse caso, só nesse caso, vamos então mandar. Wanderson, você acabou de entregar Tiago, dizendo que ele vai dormir às 3 horas da manhã. Amanhã, como eu estarei no colégio, eu vou verificar que coisa é essa. Tá? Aí vê que é por isso que ele não está indo tão bem assim. Bom, agora vamos ver a avaliação na prática. Avaliação na prática. Bom. Antes de realizar aqueles seus planejamentos de avaliações, analise se seus testes e suas provas, isso é para os professores, tá? Analise se seus testes e suas provas estão realmente trazendo a informação verdadeira em relação à aprendizagem do aluno. Porque muitas vezes o professor passa um teste, aí os alunos todos tiram 7, 8, 9, 10. Aí o professor fica todo satisfeito. Oba, estou ensinando que é uma maravilha. Será? Vamos verificar uma coisa? Olha só, nosso país, eu vivo dizendo isso, né? É um dos piores países do mundo em aprendizagem, né? Incluindo
os alunos que apresentam boletins com notas altas, verifique só. Muita gente tem um histórico escolar invejável e não aprendeu nada. Ou seja, as notas podem até ser altas, mas a aprendizagem só ocorre para poucos. Que poucos são esses? Aqueles que sabem, têm metodologia de estudo. Tá? Então, verifique só uma turma que você conhece, você sabe a rotina deles, você sabe o método de estudo de todos eles, e vamos analisar o resultado fazendo uma prova com data marcada. Todos meus amigos sabem que eu sou totalmente contra prova com data marcada, tá? E a maioria dos colégios fazem isso, a maioria dos professores fazem isso. Então vamos verificar uma prova com data marcada, o que ela avalia? Verifica só, um aluno tipo X, vamos colocar um aluno tipo X. Ele brinca o ano todo. Ele só estuda mesmo na véspera das provas. Mas como ele tem uma excelente memória temporária, tá? Ele acaba obtendo boas notas sempre. Por quê? Ele decora na véspera da prova. Chega no dia seguinte, ele está com tudo decorado, ele responde tudo, tira até 10 às vezes. Não aprendeu nada, né? Mas tirou 10, porque a memória dele está fresquinha. Se essa prova for feita 3 dias depois, ele tira zero. Tá? Já o aluno tipo Y, vamos colocar como Y, né? Ele cumpre o seu método de estudo e pesquisa visando aprender os assuntos. Ele foi preparado para isso, ele já está treinado para isso, porque ele está com essa cultura que vem de casa, né? Esses caras vão obter boas notas, mas por vezes a nota do outro pode ser até maior que a dele. Só que ele aprendeu, o outro decorou. É diferente. Se esse aluno tipo Y, a prova for transferida para 3 dias depois, ele continua tirando a mesma nota. Já o X vai tirar zero, que ele não aprendeu nada. Então vamos ver, no momento em que aquele aluno primeiro, o aluno X, vai participar de algum concurso, ou exame vestibular, etc., ele vai ter que estudar todo o assunto de novo. Por quê? Porque na realidade ele nunca aprendeu nada. Eu tenho exemplos nas escolas que o IUP orienta de alunos assim. Que até os pais, quando de repente os professores fazem uma prova surpresa e o aluno tira uma nota baixa, os pais vêm correndo: meu filho sempre tirou nota 10, por que que só nessa escola ele tirou uma nota baixa dessa? Não, porque ele nunca aprendeu. E nas outras escolas ele decorava para a prova. A prova era marcada. Até a prova marcada ainda tinha mais um detalhe. As questões da prova eram tiradas de um questionário entregue antes ao aluno. Então, o aluno decora o questionário com 30 questões, 10 daquelas questões caem na prova. Pensando que é brincadeira, isso é real. Wanderson, é importante que os professores se atualizem? Não, não é importante, não. É obrigatório. Eu acredito que o tempo de validade de um professor termina uma semana depois da última leitura que ele fez sobre os assuntos que ele precisa saber. Então, na realidade, eu acredito que o professor tem que estar estudando sempre, tem que estar se atualizando sempre, tá? Muito, porque senão ele vai ser superado pelos alunos. E não sei como é que ele vai conseguir orientar os alunos, né? Então é importantíssimo isso. Bom, nós já vimos então que o aluno tipo X, tá, nunca aprendeu nada. E o aluno tipo Y, sim, esse cara vai ser ótimo, tá? Agora vamos colocar uma prova surpresa para esses dois, para esse tipo de aluno. Lógico, o tipo X vai tirar zero, o tipo Y vai tirar de letra. Então, na realidade, prova com data marcada não nos diz nada. Não diz nada, não serve para nada. Vai servir para quem? Só se o professor quiser ficar satisfeito, se enganar. Ele ficar satisfeito com elevar a sua autoestima e dizer: eu sou um bom professor, todo mundo tirou 10 na minha prova. Só, porque basta todo mundo decorar. Única prova que realmente mostra resultado verdadeiro é prova surpresa, gente. Não tem como, porque prova surpresa ninguém vai decorar para a prova, então o aluno só vai colocar na prova o que ele realmente sabe, a não ser que ele chute. Tá? Aí também a gente não pode eliminar todos esses problemas, né? Mas pelo menos
Fazendo uma prova de surpresa, nós já vamos ter um resultado muito mais próximo da verdade. Prova marcada não dá resultado, não dá informação nenhuma para a gente. Então é muito importante a gente saber isso, tá? Aqui, Wanderson, você perguntou o quê? Visto que todo dia surge uma certeza nova sobre a ciência, a história está sendo escrita todos os dias, os novos fatos podem aparecer. Exatamente, é por isso que o professor tem que se atualizar, tá? É exatamente isso. Todo dia tem coisa nova. Se a gente não estivesse atualizando, já era, é óbvio, né? Então nós já vimos o seguinte, que prova com data marcada serve para nada. A única prova que afere alguma coisa é a prova de surpresa. Agora vamos ver uma outra coisa em relação à prova, tá? Feita uma prova. Aí o professor corrige, registra a nota e entrega ao aluno. Pronto. Vai servir para que isso? Para o aluno jogar a prova fora. Porque ele vai. O aluno que fez uma prova, tirou uma nota, a nota foi registrada e a prova foi entregue a ele, ele vai se preocupar com o quê? Vamos ser sinceros. Ele vai se preocupar em ver a prova e ver o que ele errou para estudar de novo? Mas de jeito nenhum. Ele vai jogar fora essa prova. Ele vai se preocupar com o próximo assunto para ele tirar uma nota que compense a nota baixa que ele tirou nessa. Mas aquele assunto que ele não aprendeu direito, ele joga fora, não quer nem saber mais daquilo. Aquilo já passou, já é passado. Ou seja, futuramente, quando ele precisar daquele conhecimento, ele não vai ter. Ou seja, os erros que precisam ser analisados, porque a gente precisa, o erro é uma coisa muito importante, tá? Nós temos que saber que o erro é exatamente o nosso ajudante para a aprendizagem. E nesse caso, o erro não foi aproveitado. Agora, se em vez do professor registrar simplesmente a nota e entregar a prova, se ele registra a nota, mas entrega a prova para o aluno, determinando que o aluno estude de novo, refaça as questões que errou e mostre ao professor. Pronto. Aí o aluno vai se preocupar com aquilo que errou. Agora, como é que nós vamos estimular o aluno a fazer isso? Que ele pode simplesmente não querer. Ah, não, não quero saber mais não. Vou tentar compensar na próxima nota. Basta nós fazermos com que, se ele realmente estudar e apresentar de novo, a nota dele volta para a média. Então, com isso, o aluno sabe que o que ele precisa é saber os assuntos daquele capítulo. Então, se ele errou, significa vou reestudar, vou refazer, vou provar para o professor que eu sei agora e pronto, eu fico dentro da média de novo. Aí pronto, está resolvido. Porque não interessa para a gente reprovar, não interessa para a gente reprovar nem aprovar, interessa que o aluno aprenda. Então, com um processo desse, ele jamais vai jogar fora o assunto anterior. Ele vai se preocupar com o assunto anterior, por quê? Porque o assunto anterior, ele estudando, ele revendo, ele refazendo, vai trazer a média dele para a média correta. Então, isso é uma coisa super importante, tá? Sobre a tão polêmica prova de respostas no gabarito. Prova de respostas no gabarito, né? Olha, isso aí é para facilitar a correção. Toda vez que a gente apresenta uma prova com gabarito para responder, é mais para facilitar a correção. Por isso que os concursos têm o gabarito, porque aí entra numa máquina e às vezes é um scanner de alta velocidade, e esse scanner automaticamente já corrige as provas, entendeu? Essa é uma coisa que existe sempre. Inclusive nós no IUP estamos implantando um scanner de alta velocidade para fazer isso nos simulados. Não é nas provas do dia a dia, porque aí a gente faz uma correção mais rápida. Mas isso é para simulado. Simulado é para treinamento de concurso, Enem, vestibular, aí vale tudo, tá? Mas agora, para o dia a dia não. Para o dia a dia nós não queremos isso. Nós queremos provas que você possa mostrar o conhecimento. Por exemplo, em matemática, em física, etc. É importante que o professor analise o desenrolar da questão, o raciocínio do aluno, tá? Como nas provas de história, geografia, filosofia, sociologia, ciências, é que o aluno mostre o raciocínio,
como ele elaborou aquilo, como ele o entendimento que ele teve daquela matéria, os argumentos que ele está encontrando, isso é que é importante. Agora, gabarito é mais para facilitar a correção. Então, no gabarito você, inclusive o gabarito permite chute, né? Chute. E o chute acabou. Nós jamais vamos saber se o aluno precisa ou não de apoio, se ele está simplesmente chutando. Não tem nem como nós fazermos isso, né? Então, voltando então ao método, né? Aí nós vimos que a prova, o ideal é isso. Você faz a prova, você registra, né, para saber quem está estudando, porque quem está estudando corretamente. Porque quem está estudando corretamente vai ter um bom rendimento na prova. Então você já registra. Quem não está estudando corretamente vai ter um mau rendimento, mas você dá essa segunda chance para a pessoa, tá? Porque aí essa pessoa vai estudar e o que interessa para nós é que ela aprenda mesmo, né? E com isso você vai, assim que eles trouxer, comprovar para você que já aprendeu aquilo que não havia aprendido, você pode levar a média dele para a média mínima. Digamos que a escola tem média 6, então, ou 7, 5, 6 ou 7. Então aquele aluno comprovou tudo aquilo que ele havia errado, ele volta para a média 5, ou 6 ou 7, dependendo da média da escola, né? Porque com isso, e os que aprenderam de verdade estão com a sua nota lá acima da média, tá? 7, 8, 9, 10, etc. Então, com isso, nós estamos usando a avaliação exatamente para garantir a aprendizagem. Nós não estamos usando a avaliação para exclusão. Porque a outra forma de usar a avaliação, que eu considero, é para excluir aluno. É para você ver, não, quem é que a gente pode excluir? Isso é muito comum, como nós vimos, né, nos colégios que querem gente, muita gente, estão fazendo propaganda, para que os pais olhem e vejam, aquele colégio aprova muito no vestibular. Aí põe naquele colégio. Só que ele aprova muito, uma quantidade muito grande de gente que vai ser excluído, como eu falei mais tarde, né? Esse é o grande problema que nós estamos tendo na educação em geral. Né? É um problema sério. Né? Ah, eu gostei. Por falar nessa metodologia nossa, quero lembrar, para quem entrou depois, que nosso próximo curso vai ser Metodologia Inclusiva lá em Passo Fundo, no Rio Grande do Sul. Então eu estarei lá no dia 9 de novembro, sexta-feira, e nós teremos nosso curso dia 10 e 11 de novembro. Aí na segunda e terça-feira seguinte, 12, 13 e 14, 12, 13 e 14, segunda, terça e quarta, eu estarei lá em Passo Fundo. Inclusive, vamos fazer uma nova visita à tribo dos Caingangues, onde nós pretendemos ver algumas coisas interessantes em relação à continuidade da educação desses meninos, né? E então o próximo curso será esse, Metodologia Inclusiva. E vai ter essa outra visita, e vão ter outras visitas também que a professora Elisângela já está preparando a alguns colégios lá de metodologias diferenciadas para nós podermos então acompanhar, né, verificar. Inclusive, uma das metodologias que nós vamos visitar, um dos colégios com metodologias apropriadas lá, diferenciadas, né, lá em Passo Fundo, também nós vamos visitar em Seabra, tá? E metodologia semelhante. Então nós vamos verificar e fazer essa análise, ver o que que nós podemos então trazer de positivo para os colégios orientados pelo IUP, né? Em relação a isso. Então, teremos esse curso lá em Passo Fundo, no Rio Grande do Sul. E outra coisa importante que eu quero passar para vocês é o seguinte: lembrem sempre de verificar os nossos artigos no blog, que é esse que está aí, é robertoanderson.blogspot.com, que no blog nós temos os artigos, tá? E os próprios vídeos. Logicamente, quem quiser só os vídeos, é só entrar no YouTube. O nosso canal do YouTube, que é esse aí, e que está com todos os nossos vídeos colocados lá. Inclusive as lives, ou seja, essa de hoje amanhã estará aqui no nosso canal, que é youtube.com/c/RobertoAnderson, tudo junto.
Tá? E lembrar também que o nosso colégio e o nosso instituto, ele entra por esse site que é iup.org.br. Aqui está o portal do colégio, tá? Que começa com uma homenagem aos professores, depois está falando sobre o sistema, os nossos parceiros, que é o sistema ético, o sistema grafite, etc. E depois as atividades e as notícias em geral do colégio, né? Okay. E outra coisa importante é que no nosso canal de vídeo nós temos aproximadamente uns 300 e poucos vídeos. E o que que nós fizemos agora? Nós colocamos vários. Nós estamos fazendo umas séries, né, para ficar tudo mais fácil. Estamos colocando por série. Então, uma das séries é a formação docente. Então, todos os vídeos relacionados a professores estarão na série Formação Docente, tá? Nós temos a série Orientação Adolescente, todos os vídeos relacionados à orientação adolescente estarão nessa série. Nós temos a série Treinamento Parental, tá? A série de Estudos em Psicanálise, tá? A série sobre relacionamento humano e, obviamente, a série sobre devaneios e reflexões, porque é um momento que a gente tem que tá relaxando, né? Então, em cada série dessa, eu estou colocando, já começamos alguns vídeos desse, e vai ficar mais fácil então de vocês encontrarem um vídeo que seja de acordo com a sua. Hoje não, hoje eles estão misturados, então aí vão estar todos eles em cada série dessa colocados, tá? Então, voltando à metodologia que nós estávamos comentando, né? Assim, Wanderson, eu não vi a sua pergunta. Cadê? Mas no colégio esse modelo é bom para o aprendizado? Qual? Quando o aluno quer importante, as pessoas humanas expressarem sua opinião sobre os assuntos, já que eles são mais vividos, até que ponto é saudável? Ah, sim, Wanderson, isso que você está falando é muito importante, que é o quê? Nós estamos vivendo um momento conturbado, sim, um momento político terrível. Nunca vi um momento político tão ruim como esse agora, em que as pessoas não estão debatendo ideias, as pessoas estão se matando por fanatismos. Então é uma coisa absurda, é como se fossem aqueles fanáticos de time de futebol inglês que eles não querem saber se o outro tem um argumento. Não, eles querem atacar o argumento contrário, o argumento não, a opinião contrária à sua. Isso é um absurdo. Então hoje nós temos dois extremos se atacando, se tornando inimigos. É impressionante isso. Eu vi até no meu Face mesmo, né, que algumas pessoas entendendo que eu estou de um dos lados, que eu tenho uma preferência. Lógico que eu tenho uma preferência, porque se tem dois lados eu tenho que ter uma preferência, tá? Então, ao descobrirem a minha preferência, vários saíram, né? Aí eu aproveitei e botei todos que estão na fila, porque estava em 5 mil, né? Então, a partir do momento que vários saíram e que ficaram incomodados com a minha preferência, aí entraram outros e foi para os 5 mil de novo. Agora vamos ver a sua pergunta. Professores de humanas expressarem a sua opinião sobre o assunto, digamos, político, etc., assim como religião, etc. É muito perigoso um professor dizer a sua opinião política, porque nós estamos numa. Os alunos em geral, os adolescentes em geral, crianças e adolescentes, não estão sendo corretamente preparados para construírem a sua opinião própria. Esse é o problema. Se eles estivessem sendo preparados para ter opinião própria, isso não teria problema nenhum. Bastava o professor dizer: ah, minha opinião é essa, porque ele dizia: a minha é outra. Porque ele tem condição e ele sabe que ele é capaz de construir a sua própria opinião, o que aconteceu com você. Que você botou uma opinião sua e várias pessoas disseram: como é que você está sendo influenciado por alguém? Ué, só porque a sua opinião é diferente do outro, você está sendo influenciado? Não, e você eu sei que não está. Assim como vários alunos, principalmente do turma de vocês do segundo ano do ensino médio, que é a turma assim fora de série em termos de capacidade de raciocínio. Então, é perigoso o professor expressar a sua opinião, porque as pessoas, muitas pessoas, vão correr atrás da opinião do professor, vão repetir a opinião do professor, vão usar a opinião do professor como sua opinião enlatada.
Isso é muito ruim. Lógico que é. Porque o professor, por mais que ele tenha vivência, e um professor viver, quem é que tem vivência, afinal? Porque você encontra um professor, por exemplo, que tem 25 anos. Tá? Que vivência esse professor tem em relação ao que tem 35, em relação ao de 45, em relação ao de 55, em relação ao de 65, em relação ao de 70 e tantos, como eu? A diferença é muito grande. E eu mesmo, eu posso ter uma opinião que pode estar mal alicerçada, não é? Por exemplo, entre meus filhos, sobre a opinião política de agora. Então, dos filhos todos, eu tenho alguns de um lado e alguns do outro. Então, como são dois candidatos, alguns filhos meus encontraram argumentos, etc., para votar em X e outros encontraram argumentos para votar em Y. E debatem isso com a maior naturalidade. Eles não se matam, eles debatem. E o mais interessante é que quem está com a opinião e vai votar em X tem curiosidade, não tá xingando o outro, tem curiosidade de saber quais são os argumentos de quem vai votar em Y e vice-versa. Os argumentos deles, né? Porque dos outros ninguém tem argumento nenhum, o pessoal é apenas fanático. Então isso é muito bacana, porque é uma coisa que não está acontecendo na sociedade em geral. Basta você verificar que se você colocar a sua opinião no seu Face de cara, você imediatamente vai ser xingado por todos os seus amigos que têm a opinião contrária. E isso se der tempo, porque o que está acontecendo é que eles vão bloquear você, tá? Vão deixar de ser seu amigo. Ou seja, isso não existe, isso é uma ignorância total. A pessoa assumir que só eu sou certo, só eu penso certo, os outros todos que não pensam igual a mim estão errados, é um absurdo. Então, por isso que nós temos que. A sociedade está mal preparada. Então, muita gente está, inclusive, dizendo que a sociedade está mal preparada porque tem gente votando em fulano. Não é isso. Uma sociedade bem preparada, se tem dois candidatos, tem uma parte que vai votar no fulano e outro no outro fulano. E cada um tem seus argumentos. Lógico. Então, eu admiro bastante quem vai votar em X e quem vai votar em Y, porque construíram argumentos fortes para se convencerem. Não precisam me convencer, se convencerem. Então eu acho bacana, ótimo. Você tem certeza que essa é a solução para o país? Bacana. E você tem certeza que essa outra é a solução para o país? Bacana. Agora, como é uma democracia, a maioria vence. Então, vencendo a maioria, todos nós deveríamos fazer de tudo para que aquilo dê certo, porque quem venceu foi o candidato do outro. Tudo bem, se for o do outro, nós temos que ver pelo país nosso, que dê tudo certo. E não ficar fazendo tudo para dar errado. O país é que interessa, é o futuro do nosso país. Então, isso é que, infelizmente, a sociedade não está pronta para isso. Mas não está mesmo. A gente vê, eu mesmo tenho cuidado. De não dizer. Porque se eu digo, é um problema sério. Primeiro, porque aí várias pessoas vão querer seguir o que eu estou falando, que é errado. Não é para seguir o que eu falo, não é seguir minhas ideias. É usar as minhas ideias como argumento para construir a sua. Isso é o que eu falo, faço na escola. Na escola nós temos professores de todas as linhas. Então, os professores não podem e não devem, pelo menos lá na escola, é impor a sua ideia. Não é só política, não. É em todos os assuntos. Em todos os assuntos. Política. Política e religião é porque são as mais importantes, né? Então é importantíssimo isso. Religião, por exemplo, é a mesma coisa. Mesma coisa. Então o que que a gente vê? Pessoas. A religião, então, é o que a gente mais vê no dia a dia, né? Política é agora. Mas religião é no dia a dia. Quantas vezes você encontrou uma pessoa que chegou para você e disse: poxa, essas pessoas são, elas não sabem ler, os cristãos, né, da parte cristianismo, elas não sabem ler, na Bíblia está escrito isso, então esses caras são totalmente contra a Bíblia. Ou seja, só porque na religião do outro a interpretação daquele trecho bíblico é diferente da interpretação do seu, da sua religião. Então,
temos que respeitar opiniões diversas. Eu já comentei, não sei se eu tenho aqui, não, eu vejo, sai um livro publicado por algum autor, né, na parte científica, por exemplo, um autor que eu tenho certeza que está totalmente errado em termos de raciocínio ou comprado, como eu não estou com o livro aqui, um que foi comprado, um PhD, inclusive, que foi comprado pelos laboratórios farmacêuticos para escrever um livro contra a dieta de glúten, caseína, lactose, essas coisas todas. É, porque todo mundo sabe que quando você faz uma dieta rigorosa, retirando todos os nutrientes que fazem mal ao organismo humano, você reduz todos os sintomas de determinadas síndromes e transtornos, como autismo, TDAH, etc. E essa pessoa vai ficar praticamente normal sem tomar medicamento nenhum. Obviamente, os laboratórios farmacêuticos não gostam disso. Então, pagaram um cara, tá, que eu comprei o livro dele, para escrever um livro com PhD, né? Todo mundo, ah, o cara é PhD. Para dizer que é besteira esse negócio dessa dieta. Bom, obviamente, a ideia do cara, no meu modo de pensar, é totalmente incorreta. O que que eu fiz? Comprei o livro. Mas é lógico que eu compro o livro. Eu vou estudar o livro. Já estudei o livro todo. Porque as ideias são contrárias às minhas. Então já pensou se eu fosse fazer que nem a sociedade está fazendo, se a ideia é contrária à minha, ignora? Como é que a gente vai aprender alguma coisa no mundo se nós só lermos os livros que têm as mesmas ideias que nós temos? Se nós só conversarmos com amigos que têm as nossas ideias iguais às nossas? Se nós só trabalharmos em local que todo mundo pensa da mesma maneira? Gente, a gente vai ficar burro o resto da vida, porque nós não vamos aprender nada. É óbvio que não. A gente só aprende, isso aí é claro, a gente só aprende alguma coisa quando nós estamos conversando com pessoas que têm ideias no mínimo diferentes das nossas, no mínimo complementares às nossas. Agora, mais ainda se as pessoas têm ideias contrárias, aí então é que a gente aprende. Por quê? Se uma pessoa consegue chegar à conclusão de um assunto oposta à conclusão que você chegou, lógico que os dois têm que conversar. Não é para debater e tentar fazer o outro mudar de opinião, não. É justamente para saber quais foram os argumentos, quais foram as premissas que ele utilizou para chegar àquela conclusão contrária à nossa. Aí nós vamos aprender. Aí nós vamos dar largos passos em relação e direção ao nosso conhecimento. Mas é óbvio, mas é só assim. De outra forma, nós não vamos conseguir nada. Então, opiniões contrárias às nossas são excelentes para garantir a nossa aprendizagem, a nossa evolução. Isso aí eu acho fantástico, é o ideal, certo? Então, gente, voltando ao que nós vamos fazer, para que nós saibamos, próximo curso é esse, em Passo Fundo, no Rio Grande do Sul. Logo em seguida eu vou divulgar os próximos cursos que serão nos outros estados e principalmente aqui na Bahia também teremos vários cursos. E lembrando então que agora vocês terão mais facilidade de ter acesso aos nossos artigos, nossos vídeos, etc., porque eles estão sendo organizados por temas. Então, um dos temas é formação docente, o outro é orientação adolescente, o outro é treinamento parental, o outro é estudos em psicanálise, o outro é relacionamento humano e, obviamente, nós vamos ter devaneios e reflexões. Com isso, cada tema virá com esse título, então vai ficar facílimo de encontrar no nosso canal do YouTube, que vocês já sabem, é o esse que está aí, youtube.com/c/RobertoAndersen, tá? Que tem todos os nossos vídeos. Tá aí, todos os nossos vídeos estão lá, são 300 e pouco atualmente, não tem o um número aqui, tá? Eu sei que tem 7.159 pessoas aqui, né? Então facílimo de vai ficar fácil de encontrar por causa do tema. Você vê que nós já temos aqui drogas e a formação do cérebro do adolescente foi o número 2 do adolescente, tá?
Aluno incluído pode ser reprovado, foi o da forma do treinamento, da formação de professores, tá? Automutilação e perda do sentido da vida, no treinamento parental. Abordagem terapêutica na neurose, psicose e perversão foi na psicanálise. O primeiro dos adolescentes foi Amor, da série Adolescente, né? Então tem tudo isso lá no nosso canal no YouTube, ok? Então, gente, eu aguardo vocês na próxima quarta-feira, né? Segunda, terça, quarta. É quarta-feira. Aguardo vocês aqui no nosso programa ao vivo. Terça-feira, aliás, na próxima semana, eu estarei em Seabra, na Chapada Diamantina, mas não é para fazer nenhum curso, nenhuma palestra. Estarei em Seabra para conversar com um dos nossos parceiros, tá? E quarta-feira eu estarei de volta. Próximo curso será esse mesmo, em Passo Fundo, no Rio Grande do Sul. Então aguardo todos vocês. A qualquer momento, no nosso canal do YouTube, mandem suas dúvidas, seus questionamentos, etc., para que nós possamos então incluir no nosso programa ao vivo, ok? Um forte abraço, até o nosso próximo encontro, quarta-feira, 9 da noite.